diria que ele é uma pessoa com uma personalidade muito forte, mas no fundo ele é muito brincalhão, ele é uma pessoa muito otimista e de bom coração. Pode contar com ele para o que der e vier. Ah, ele é meu ídolo, eu sou fã dele. Eu sigo ele em tudo e claro que eu nunca vou chegar a ser o que ele é, mas é um pai que me apoia em tudo, presente, com os netos, com os filhos, e que a gente pode contar sempre, né? É a nossa base, eu acho que é a base familiar. Eu definiria meu pai como uma pessoa muito corajosa, porque ele largou tudo, né, a vida dele, muito jovem, na Argentina, para recomeçar aqui no Brasil com a minha mãe. Ele batalhou muito, é uma pessoa muito esforçada, muito trabalhadora, ainda é. E ele é meu maior exemplo de coragem e determinação. E eu tive a sorte, um pouco pelo nome, meu irmão enólogo, muito famoso, Mendoza, me ajudou e eu vim para Garibaldi em 73. Cheguei em Garibaldi, creio que foi dia 10 de janeiro de 73. Cheguei de ônibus, porque a minha mulher não queria. Primeiro fomos por Rio, depois São Paulo e depois vimos aqui para morar em Caxias. Ah, uma cidade assim, pacata, né? Mas que eu tive assim os melhores momentos com os meus pais, né? Na nossa casa, que eu morei lá até 6 anos atrás, não na casa, mas em Garibaldi. Mas uma cidade assim acolhedora, né, que nos acolheu, a minha família. E da minha infância, assim, que foi muito feliz com a minha irmã. Garibaldi, para mim, é uma cidade que eu guardo muito no coração, porque a gente fazia muita coisa a pé, a gente se divertia muito, eu tinha uma turma grande de amigos, eu fiz muitas amizades que duram até hoje. Eu tenho bons momentos guardados. Garibaldi, talvez, é sempre o desafio do estrangeiro é se adaptar e ficar no país. Quando eu fui contratado, estava voltando para a Argentina um técnico que eu vim substituir. Depois de 5 anos, ele decidiu voltar para a Argentina porque a mulher não se adaptou. Então, o trauma da Martini era, depois eu entendi enquanto trabalhava, que uma empresa multinacional entende que precisa 5 anos para preparar um profissional para estar ao ponto da mentalidade e da filosofia da companhia. Este menino, quando cumpriu 5 anos, vai embora. Então, a preocupação da Martini sempre foi que eu me adaptasse. Para vocês terem uma ideia, quando eu, uma vez, estava morando em Garibaldi, em Caxias, depois vim a Garibaldi a morar em casas alugadas, e o meu sonho era fazer minha casa em Garibaldi, porque nós já gostávamos, tínhamos meninas pequenas, Garibaldi era uma cidade tranquila, muito hospitaleira, eu me sentia muito bem. Então, eles me ofereceram um terreno que custava, naquela época, lembro, 80 mil cruzeiros, e eu não tinha esse dinheiro. E eu liguei para o presidente Martini e me disse, amanhã esse dinheiro está na sua conta. Para te dar uma ideia de como a empresa se preocupava em que eu me adaptasse. Eu me adaptei muito bem, porque Garibaldi é uma cidade... Se eu tivesse ido a São Paulo, provavelmente teria voltado no 3º ou 4º ano. Se eu tivesse ido a uma cidade grande, provavelmente que eu não visse a minha mulher todos os dias, que não estivesse junto com as minhas crianças. Agora, Garibaldi era isso. Eu estava a 3 quarteirões da minha casa, da empresa. Muita amizade, muito comprometimento com os funcionários. Nós fazíamos uma viagem por ano, os 40 funcionários, fomos ao Chile, para a Argentina. Ou seja, tinha muita cumplicidade entre todos nós. Não existia o chefe intransponível, ou chefes. Era todo um grupo de trabalho muito unido. E a comunidade me recebeu muito bem, entende? Ter escolhido um estrangeiro para ser presidente do Centro de Indústria, ter escolhido um estrangeiro e argentino ainda para a FENACHAM, é uma demonstração de que a comunidade garibaldense não tem absolutamente nenhum preconceito. Então, Garibaldi, para mim, é o Brasil. Depois, claro, quando você cresce e as crianças saem, as minhas filhas vieram para Porto Alegre, a minha mulher queria também mudar um pouco de vida, Garibaldi um pouco quieta demais. Então, viemos a morar a Garibaldi, mas eu tenho vínculos muito fortes com Garibaldi, umas lembranças muito, muito especiais. Eu acho que não tenho completa noção, mas eu... Pois eu não vivi toda essa história com ele, né? Eu cheguei aos poucos, assim, e agora estou uns anos trabalhando junto com ele, mas a gente acaba percebendo, sim, o impacto que ele teve, principalmente no princípio ali em Garibaldi, né? FENACHAM, todos esses eventos que marcaram, acho, a história da cidade,
consequentemente, do Brasil, na história do vinho, né? História do vinho e espumantes. Já estava Giorgio Ver, Garibaldi e Giorgio Ver já estava e fazia espumante em grande escala, Peter Longo também. Só que a Martini, que tinha uma redistribuição maravilhosa para distribuir seus vermutes, seus whisky, seus destilados, seus licorosos, ela decide aproveitar isso e já tinha o Chateau du Valier, que é uma marca famosíssima, que vendia muito vinho, ela queria trazer o Chateau du Valier para sua própria próprio estabelecimento e decide fazer um espumante de nível superior, preço dirigido aos grandes restaurantes, aproveitando essa redistribuição. Então, na realidade, a Martini, eu diria que veio para modificar o panorama total da vitivinicultura, porque foi a primeira empresa que sai a comprar uva e paga mais, sai a comprar uva e dá ao produtor umas caixas plásticas para ele trazer a uva, que a uva chegue em melhor estado, faz cadastro com os produtores para estimulá-los, traz mudas do estrangeiro para que eles plantem novas variedades, Cabernet Sauvignon, Merlot, todas essas variedades não se plantavam naquela época. Claro que depois chegam outras empresas. Em 76 chega Chandon, depois em 78 chega Sigras, a Forestier. Eu fiquei um mês substituindo uma secretária dele e eu me lembro que ele me fazia comer o bandejão com todo mundo, não tinha regalia por ser filha dele. E eu gostava muito de ir lá, porque como era grande, a empresa era muito grande, a gente passeava, a gente brincava de esconde-esconde, eu ia com a minha irmã, a minha mãe sempre nos levava lá de tarde para visitar ele. Eu tenho boas lembranças, muito boas lembranças. E aí Garibaldi se fortalece, Garibaldi começa a se destacar como o município maior produtor de espumante. Para você ter uma ideia, nos anos 80, 97% dos espumantes que se produziam no Brasil se produziam em Garibaldi. Porque era Giorgio Ver, Peter Longo, Martini com Degreville, a Chandon, a Forestier. Então isso foi crescendo muito e se transformou num grande município produtor de espumante. Então acho que o grande diferencial da Martini foi trazer novidades no aspecto enológico, com novas tecnologias, novidades do tratamento, a relação entre produtor e cantina. O produtor estava muito abandonado naquela época. A Martini começa a dar prêmios, a estimular a produção de uva de qualidade, porque era fundamental. E isso acho que foi um divisor de águas. Esse foi o grande legado da Martini Rossi naquela época, que depois foi seguido por outras empresas. Em um município como Garibaldi, em pleno centro da cidade, num quarteirão que era o centro, quilômetro zero de Garibaldi, chega uma empresa que começa a modificar, começam a entrar caminhões e começa e o Adolfo Lona, ou Lona, que me chamavam, começa a ser figura conhecida na comunidade. Eu fiz muitas amizades, porque com Mauro Carlotto, com Danilo Chessini, com Danilo Cavagni, fizemos um grupo com o próprio Irani Pisoli, um grupo que nos juntávamos a fazer churrascos, e numa determinada momento me convidaram para ser presidente do Centro de Indústria, que naquela época não era Centro de Indústria e Comércio, existia a Associação Comercial e o Centro de Indústria. Se eu, quando fui convidado a assumir a FENACHAMP, eu era presidente do Centro de Indústria. E numa época que o Assir Girondi era prefeito, se fez um pequeno evento num prédio onde a Tramontina está hoje. Ela fez um pavilhão relativamente pequeno e se chamou FENACHAMP, a uma feira de poucos dias, muito mais direcionada ao público local. A partir de aí se começou a pensar em fazer uma festa, porque já éramos produtores, muito produtores de espumante, encontrando-nos diariamente. Então, por que não fazer uma festa nacional do champanhe que nós falamos? E se começou a juntar as forças, ou seja, centro comercial, a indústria, agora me esqueci o nome, que eu era presidente, que era a Associação Comercial, o Centro das Indústrias, a própria prefeitura se envolve, as forças vivas, eu diria, forças vivas, quem era? O Mauro Carlotto, que era diretor do laboratório, o Danilo, que era da Chandon, o Irani Pisoli, o próprio Gilberto Ayer, com Filini, que fazíamos. Então, de aí sai o embrião da Festa Nacional do Champagne. E numa reunião no Centro das Indústrias, onde se analisou esse tema, o lógico seria que Peter Longo e Giorgio Ver fossem os que assumissem. Mas o Ivo Franciosi, que na época representava Peter Longo no Centro de Indústria, disse que não, ele não queria assumir. O Gilberto Ayer não quis assumir e propôs-me um nome. Aí todo mundo começou a me pressionar
Eu era muito jovem, eu tinha menos de 30 anos e muita vontade de fazer algo por Garibaldi, então eu aceitei esse desafio. Digo, vamos fazê-lo e vamos tentar envolver a comunidade em fazer uma festa que fosse única. E aí nós começamos a trabalhar com o projeto, qual seria. Primeiro pensamos em pavilhões infláveis, que hoje reconheço que seria uma loucura, mas nesse momento eu trazia como experiência o uso de pavilhões infláveis, que se usa muito para grãos, em Mendoza, porque o Instituto Nacional de Vitivinicultura fazia feiras ambulantes. E eu pensei, por que não fazer uma feira de espumante ambulante? Que nós levássemos o balão para Curitiba, para São Paulo, fazendo. Só que essa ideia terminou não indo para frente. O Adolfo Lona é reconhecido até hoje por suas contribuições, né, em avanços em técnicas da enologia, especialmente na viticultura, no cultivo da uva, né, na cultura de variedades, de varietais, na verdade. E isso, entendo que além dessa contribuição, né, no mundo enológico, uma das grandes marcas de Adolfo Lona no município de Garibaldi é realmente a idealização da FenaChamp. A FenaChamp, ela está presente entre nós até hoje, leva o nome do município de Garibaldi e do nosso produto espumante para todo o Brasil, para o mundo. E sim, né, uma herança de todo esse trabalho que foi desenvolvido lá, né, estamos fazendo 40 anos da festa e eu acredito que ela foi modificando, se adaptando às novas realidades, mas a essência, o sentimento inicial, ele está presente até hoje, né, e é fruto realmente da dedicação de pessoas como Adolfo Lona. Ali a prefeitura se começou a cogitar o Parque Santa Mônica como um lugar onde se poderia revigorar o parque, que estava bastante abandonado, estava bastante esquecido, digamos, ninguém frequentava. E começa a se idealizar a festa do champanhe, se começa a colocar data, se começa a idealizar a festa. E a festa foi um pouco ao exemplo, ao modelo que existia naquela época, que era um pavilhão enorme onde tinha expositores. E as pessoas iam, bebiam de espumante das diversas cantinas, todo gratuito, e saía. Esse era o sentido. Não tinha shows, não tinha absolutamente os novos modelos, não tinha gastronomia. As pessoas iam para beber. E naturalmente que isso, na primeira FenaChamp, foi um grande sucesso, surpreendente para todos nós, porque nós não imaginávamos, nem nos preparávamos para que tivesse o êxito que se teve, mas foi um fato que marcou a minha vida. Eu nunca, jamais, eu vou esquecer dessa experiência, que foi fantástica, uma experiência de vida, uma experiência de empreendimento, uma experiência que depois deu algumas frustrações, porque algumas ideias que nós tínhamos inicialmente não se continuaram. Mas eu acho que foi uma ideia que permitiu dar visibilidade a Garibaldi como produtora de bons espumantes. Claro, esse era um sonho que toda festa tinha, certo? Porque a FenaVinho, às vezes, ia um presidente, um governador. Então, uma demonstração de prestígio de uma festa é você conseguir atrair o máximo mandatário do país. Isso era um sonho. E nós ficamos sonhando. Tinha o Danilo Valdemiro Brandelli, que era da Corsan, e era uma pessoa que estava muito junto a nós. Ele muito, muito em contato com o Vitor Faccioni, que era deputado federal. E eu diria que foi o Vitor Faccioni que permitiu, graças a seu trabalho incansável e ao trabalho incansável do Valdemiro Brandelli, o que permitiram ter recursos para fazer a festa como nós fizemos. O Vitor que fez? O Vitor encampou a festa. Ele era da arena, era digamos, muito, muito, muito de acordo aos pensamentos dos militares na época. Figueiredo já era um presidente praticamente que estava preparando o caminho para a abertura democrática, para a abertura digamos, política. Então era um presidente menos fechado, era mais amável, era uma pessoa mais normal, digamos, não era um militar tão fechado. E o Vitor Faccioni era muito amigo de agora não lembro, um senhor que era secretário do Figueiredo, que era daqui da região. Então, nós, quando estivemos com o Vitor, ele nos pedimos, olha, precisamos dinheiro e que ele venha.
E o Vitor conseguiu a fundo perdido. O que significa fundo perdido? Que o governo te dá o dinheiro e não cobra, te dá o dinheiro. Na época, me lembro que nós recebemos do Delfim Neto, você lembra Delfim Neto, que era um ministro de economia super durão, ele mandou 10 milhões de cruzeiros, não sei qual era a moeda. O pavilhão que nós idealizamos custava 8 milhões. Então, praticamente, a festa estava garantida. E pior, melhor ainda, ele garantiu a presença de Figueiredo. Então, isso foi realmente uma coisa que deu um destaque. Nós aparecemos durante alguns segundos, um minuto, no Jornal Nacional, em todos os jornais do país, na abertura. Agora, tivemos as consequências disso. Quando um presidente decide ir a um país, e muito mais naquela época, todo movimento para garantir a segurança do presidente é feito anteriormente à chegada dele. Então, eu recordo, e foi uma experiência muito boa, porque eu tive de ir a Brasília, com meu portunhol, a falar com este secretário de Figueiredo, explicando para ele o que queríamos fazer. Como ele me disse claramente, olha, para ele ir, nós vamos mandar um grupo precursor, porque ele precisa ter todo um roteiro estritamente seguido, certo? Ele vai estar às 10 horas e 1 minuto em tal lugar, às 11 horas em tal lugar, ele não vai poder sair desse roteiro e vocês vão ter de dar as consequências para cumprir. Eu, tudo bem, digo, claro, imagine, para receber o presidente era capaz de fazer qualquer coisa. Aí me chega um grupo precursor, um ônibus, enorme ônibus, eles me chegam, que eram como 15 pessoas, a grande maioria militares, em combinação com o grupo de comunicações do batalhão de Bento Gonçalves, que tinha o coronel Diniz, que era o comandante, que era uma pessoa fantástica, que muito divertida. Que... E eles vieram e nós fizemos o roteiro. Primeiro ele iria à pista de esqui, para abrir a temporada de esqui. De aí, primeiro chegaria no aeroporto, depois iria na pista de esqui, depois da pista de esqui iria para Fenachan, depois iria num almoço nos pavilhões do ginásio de esportes. Tudo isso cronometrado. Ele chegou num avião, um deste Hércules enorme, imagina, um avião desse descendo na pista de Garibaldi. E o que mais me impactou e mais me emocionou foi o envolvimento da comunidade. O aeroporto estava cheio e o caminho de Figueiredo, e eu ia com essa comitiva, porque eu fui o único que acompanhou Figueiredo a todos os lugares. Não podia ir outras pessoas, somente o grupo deles, o segurança, e tinha um secretário, como se chama, agora não me lembro, ajudante de ordens, um loiro, que era um chatíssimo. Ele não permitia que o Figueiredo olhasse para outro lugar que não fosse o programado. Figueiredo é uma pessoa muito brincalhona. Então, quando nós estamos entrando a Garibaldi, os meninos dos colégios, os colégios se envolveram muito. Os meninos com bandeirinhas e com frases alusivas à vinda do presidente. Eu lembro que nós dissemos do aeroclube, passamos pelo Rio Branco, fuimos e daí subimos para a pista de esqui. Na pista de esqui, o Santini foi recebeu todos os amigos, os meninos fazendo, fizeram uma demonstração de esqui, o Figueiredo ficou muito contente. E aí veio nos pavilhões. Nos pavilhões não fizemos aquele anfiteatro, que depois lamento que não tenha se dado continuidade, porque o anfiteatro é um lugar público para fazer show, para ter público aí, e chegou a ter um palco que depois foi derrubado, infelizmente. Cheio de gente. E Figueiredo chegando num carro que não me lembro quem tinha, acho que era o Rigoni, que tinha emprestado um Galaxy, aqueles carros enormes, para ele ir nesse carro. Chegou Figueiredo, fizemos uns discursos. Eu lembro que por primeira vez tive que fazer um discurso assim, com tanta gente. Então eu lembro que eu tremia tanto, que eu me segurei do microfone para não cair o papel do meu discurso, senão ia cair. E ele começou a visitar os pavilhões. E tínhamos combinado que ele visitaria 5 pavilhões. Pena Branca, Peter Longo, Georges Aubert, Chandon e de Greville. E ele parou em todas. Quando entramos, eu já peguei do braço e comecei a levá-lo rumo a Peter Longo, que era a primeira. Ali disse, não, calma, para, eu quero entrar em todos. E o ajudante de ordens me xingando, porque disse, você não pode, tem de andar rápido, mas o que você quer que eu faça?
Então foi muito bom, foi fantástico, um envolvimento emocionante da população. E quando encerrou a Fenachan, fizemos fogo de artifícios. Eu lembro o prefeito naquela época, o Leo Sicilotto, no momento da cerimônia, fora, ele chorava, de emoção de estar vivendo um momento tão especial. E a Fenachan foi eu creio que foi um evento único que eu tive o privilégio de poder fazê-lo. E eu fico muito agradecido à comunidade por tudo que me ofereceu e tudo o que fizemos. Também, outra um pouco que eu sinto, que Garibaldi não deu muita importância ao turismo. Garibaldi, sendo um município que produzia espumante, nós fizemos a Rota dos Espumantes, mas nunca com o intuito de fazer algo comunitário. Sempre era alguém que dono de determinado... E a Fenachan depois sofreu críticas e desvio, porque era a festa do Lona. E se era a festa do Lona, não é a festa minha. Isso é uma coisa um pouco triste. Isso foi uma coisa que me doeu. Por quê? Porque é a festa que foi criada para a comunidade. A comunidade precisa participar mais, a comunidade precisa se manifestar mais e pressionar mais. Entende? Se nós vamos na nossa colônia, nós temos ainda gente falando bem, então, fazendo a cultura. Por que não ter centro de tradição, um centro de tradição regional e depois criar? Mas, enfim, foram ideias muito boas. Eu me diverti muito, gostei demais. Não fiz nada forçado, não fiz nada com o intuito de aparecer. Foram coisas naturais, por isso o Festival Colonial era um festival muito esperado, muita gente chegando. Olha, além de ser meu avô, né, uma pessoa que eu tenho muito amor e carinho, e eu comecei... Todo esse carinho que eu tenho por ele também transcende através do nosso trabalho juntos, né? Que não, nem sempre foi tão fácil, né? Principalmente na minha adolescência, que eu comecei a trabalhar mesmo ali com 18 anos com ele. Mas eu comecei a entrar mais no negócio, né? Com uns 20, 21. E aí eu fui percebendo a sabedoria assim, que ele tem e a sabedoria que ele tem em todos os aspectos assim do trabalho dele, tem um domínio, né? E começou a ecoar assim para mim, e então agora a gente tem amor de família, né, de avô, e no trabalho também, que a gente consegue trabalhar muito bem juntos. Eu não tinha tanto contato com o vinho em si no princípio, né, mas depois que eu fui vendo o trabalho e ele foi mostrando, comecei a ter mais interesse, e aí eu fiz um curso da FISAR, e depois todos os ensinamentos que eu tenho, assim, né, foram ele que me passa, né, através desses anos trabalhando junto. Ele saiu depois de 30 anos da era Delantier, né, depois Bacardi. Na época a gente tinha um jornal também, Garibaldi, o Bon Vivant, que era ele que escrevia as matérias e tal, eu vendia os anúncios. E em 2004, daí quando ele saiu, ele começou, então, né, com a empresa dele. Como ele já tinha um nome, digamos, que foi, né, um nome conhecido, foi mais fácil, digamos, né? E mais pela experiência também. O que aconteceu? Quando a Martini foi comprada pela Bacardi, Martini é uma empresa internacional muito ligada à vitivinicultura, porque 70% do vermute é vinho. Então, onde Martini está fazendo vermute, precisa estar no meio vitivinícola. Então, a cultura do vinho, quando fizemos o Barão de Lantier, quando fizemos o de Greville, o Barão de Lantier, um vinho que demorava 5 anos para ser lançado. Para Martini, não tinha problema nenhum esperar 5 anos, porque parte da cultura, ela sabe que o vinho se faz com um grande aliado, que é o tempo. Quando Martini compra, 91, 92, compra, a Bacardi compra Martini, a cultura vira pelo avesso. Desaparece a cultura vitivinícola e entra a cultura da matéria-prima simples, ou seja, monocultivo, é cana-de-açúcar, é um melaço de açúcar, nem sequer é a planta de açúcar, entende? Então, tudo isso é a planta da cana-de-açúcar, é pouca associação com a terra. Eu comecei a me sentir um pouco fora da... Entende? Então, eu fiquei um pouco em Garibaldi, brigando para defender o vinho dentro dessa empresa. O vinho representava 40% da rentabilidade da empresa e 30% do faturamento. Ou seja, vendia menos, mas ganhava mais. E eles acabaram com isso. Se propôs. Por quê? Porque não era a cultura dele. A cultura dele é destilado. Então, abandonou. E eu comecei a perceber de que eu estava precisando ir embora. Eu tinha um cargo maravilhoso, era diretor de operações, ganhava muito bem.
Mas quando você não está feliz num emprego, numa tarefa, você tende a procurar outro caminho. Não pode, você não pode sacrificar sua felicidade profissional, porque isso afeta a família, afeta seu humor, afeta sua saúde. Eu saí, montei minha pequena vinícola em Garibaldi, com todas as inconvenientes que tem as pequenas vinícolas. Ou seja, a pequena vinícola é castigada nesse país, porque as grandes vinícolas abafam, porque a carga impositiva é monstruosa, porque você tem desafios de distribuição que os outros não têm, como chegar ao Ceará, eu com meu espumante, tudo isso é complicado. E eu fui evoluindo, graças a Deus eu tinha um nome, tem um nome que as pessoas respeitam, que esses produtos estão muito bem avaliados, fazemos qualidade, fazemos pequena quantidade. Mas isso foi evolucionando. Quando eu vim para Porto Alegre, eu comecei a me sentir complicado ir a Garibaldi todas as semanas. Mas eu fazia com felicidade. Quando eu tive Covid, que passei 15 dias no hospital, 15 dias no hospital você passa pensando também, entende? E quando você está próximo, ou digamos, você não tem certeza de sair bem de uma determinada situação, você pensa sua vida. E aí, quando eu saí do Covid, graças a Deus bem, eu decidi acabar com as minhas complicações. Eu digo, eu não vou estar mais em Garibaldi, eu não vou voltar a Garibaldi, porque a decisão minha não é porque gosto ou não gosto. A minha decisão com a minha mulher, com todas as minhas filhas estão aqui. Então eu decidi sair de Garibaldi e montei isto. Isto é uma ex-cervejaria pequena, onde eu vou fazer meus espumantes método tradicional. Aqui tem os autoclaves, aqui temos com meu neto e minha filha. Os três funcionários somos eu, minha filha e meu neto. Em pequena quantidade, com muito tempo para esperar para que os produtos sejam excepcionais. E os meus charmats, que são aqueles de volume, eu tive a sorte, o privilégio de ganhar a confiança da Cooperativa Aurora. Eu faço na Cooperativa Aurora. E tive um pouco forçado, porque quando a Perini comprou a Martini, e me deu as costas, ele não quis fazer para mim, então eu tive de ir para a Aurora. A Aurora, graças a Deus, me recebeu de braços abertos. É uma parceria magnífica, fantástica. E eu estou aqui, muito feliz, fazendo minha parte dentro do mundo dos espumantes, contribuindo naquilo que eu posso. Bom, para mim, o meu pai representa tudo, digamos, porque eu trabalho com ele desde 2004, que a gente, né, começou aqui a vinícola. Então, fazem 16 anos, 17, e eu aprendo muito com ele, todos os dias. É boa a convivência. Ele é muito ético, uma pessoa muito justa, muito inteligente, sabe? Ele sabe o que está fazendo, ele sabe o que ele quer, ele é muito otimista também. E a gente vai se puxando, né? Eu e ele. E assim, eu acho que é uma dádiva poder estar ao lado dele. Sim, tem um neto que graças a Deus, ele se apaixonou pelo vinho e pelos espumantes. Ele é sommelier. Ele, na época, não estudou enologia, agora já não tem como estudar enologia, porque agora está comprometido conosco, ele cuida da área de produção, um pouco da área de marketing. Será quem vai me suceder na direção deste empreendimento com a minha filha Ana, que é a minha sócia maior, e que vai comandar tudo. Mas o Lucas é um menino fantástico, que o mais importante é que ele entenda a filosofia de trabalho, ou seja, seriedade, pouco intervencionismo, fazer vinho somente com uva, não inventar a roda, e dar tempo, e ter sempre pensar que o nosso maior patrimônio é o nosso nome, a nossa marca. Eu não botei Adolfo Lona na marca do meu espumante para brincar. Então, isso é um respeito que é necessário manter ao longo dos anos. Se você sabe fazer, é porque você aprendeu, você dedicou muitas horas, você sempre se empenhou em estudar, em viajar, em aprender, em assimilar tudo o que tem de novo, entende? Então, quando você tem esse comprometimento, esse envolvimento com a tua profissão, você não pensa em outra coisa. Tem gente que, para te dar uma, tem gente que me pergunta, por que você não voltou para a Argentina? E eu pergunto, por quê? Por que voltar para a Argentina? Porque foi minha terra natal, é minha terra natal e sempre será. Sempre será minha terra natal. Agora, por que voltar se estou feliz aqui, se esta terra que me recebeu e eu estou realizando meus sonhos, por que vou voltar? Assim, a profissão é igual. Ou seja, eu jamais pensaria em fazer outra coisa que não fosse cuidar das uvas,
cuidar do vinho, porque é a profissão que me permite realizar-me. Claro, como todo trabalho, às vezes é um pouco cansativo, é bastante trabalho, pois a gente trabalha só em três, né? A gente tem alguns funcionários que ocasionalmente vêm aqui e nos ajudam, mas a logística inteira é só nós três. Então, de vez em quando é um pouco complicado, simplesmente que é relação em família, mas a gente sempre no final consegue resolver tudo em família e como o amor eu acho que transcende, assim, a gente consegue fazer o nosso trabalho bem feito. A gente é difícil falar de si próprio, mas eu diria que sou uma pessoa apaixonada pelo que faz, pela minha família, que tenho valores éticos muito claros, porque eu aprendi com meus pais e que isso eu acho fundamental nas crianças, nas pessoas, você ter o caráter, você ter a formação com bases sólidas e que você não mude, que você tenha caráter. Ou seja, quando a pessoa não tem caráter, são aquelas pessoas que mudam conforme a situação. E eu jamais mudarei. Eu sei que alguns me conhecem como o polêmico, como o chato, porque às vezes eu falo coisas que não todo mundo gosta de ouvir. Mas eu sou assim, acho que sou uma pessoa franca, que diz o que deve. Me desculpem se alguma vez disse alguma coisa que não devia, então que também não devia, mas às vezes... Mas eu acho que isso. Sou um argentino brasileiro muito feliz dentro do momento que a gente passa. O amor, assim, o amor de vô e a seriedade no trabalho, né? Então, e é uma seriedade, sim, que sempre... Ele sempre foi alguém bem disciplinado e eu não nem sempre fui. Então agora a gente trabalha junto e a gente vai entrando nos eixos. E agora para mim está sendo excepcional, assim, esse contato que eu tenho com meu avô, né? Que eu posso pedir tudo para ele, todas as dicas que ele me dá são agora no meu trabalho são ótimas. Uhum. Ele nunca foi uma pessoa que se fecha. Ele é uma pessoa bem aberta que explica direito o que tu pedir para ele, né? Então, acho que esse é o futuro que eu vejo para nós, né? Um crescimento saudável e que seja compartilhado assim, a nossa qualidade e a sabedoria do meu avô, né? Que seja sempre, que no futuro eu possa também, né, conseguir passar essa sabedoria que ele passa para mim hoje em dia. Meu pai é exemplo de coragem, é a palavra que eu defino ele super bem. Ele que me encorajou a recomeçar minha vida aqui em Porto Alegre, ele me encoraja diariamente a conseguir tudo o que eu quero e acreditar que eu vou conseguir da mesma forma que ele conseguiu. Ele é um avô super dedicado com os netos, assim, ele faz tudo pelos netos, com nós, filhas também, com a minha mãe, então ele se dedica 100% à minha mãe. Ele é uma pessoa, às vezes ele é meio brabinho, tem que ser como ele quer, mas a gente acaba sempre domando ele depois. Vamos servir esse rosadinho. Servimos com muito cuidado para ele não perder gás. Aí vejo a bolha bem pequenininha. Sentimos o aroma e agora. Saúde.